ficar sem luz e sem internet no meio das férias. Quem sabe a gente não brinca de outra coisa enquanto a luz não volta? Se for de boneca, eu não brinco mais disso. É muito mais legal. Aqui dentro da caixinha, o sol já vai abrir. As flores vão brotar pra você colorir. E aquela outra menina e aquele menino? Eram meus amigos, a Nini e o Chiquito, que eu não vejo há mais de 60 anos. Eles são meus amigos agora e querem muito te ver. Como assim? Canta comigo, olé. Dança comigo, olá. Disse que ia ser legal?